causa de nossos pecados, recebendo o sangue certo.
Bom, galera, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Se você gostou, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho para receber todas as notificações. Demorei bastante para fazer um vídeo desse, bem bonitinho, bem planejado, porque tudo estava dando errado e ok, né? Tem umas horas que eu fiquei meio bravo, mas ok. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho para receber todas as notificações. Um beijão a todos e uma boa tarde, um bom dia, sei lá. Falou. Tchau!